Aí, você tá lá em alto mar, nenhuma terra à vista. Atrás de você, a Mondoca Runa, a maior e mais radical das ondas. Você faz o quê? Rema até os braços queimarem. E aí, um, dois, três, sobe! E aí, você vai almoçar. Cara, qual é? Você acabou de estragar a minha cena. Do seu reality falso de sobrevivência? Não é falso, não. É um vídeo de teste. Pra ter a minha própria série, eu tenho que mostrar pros produtores que eu tô preparado pra fazer o programa. E falando em estar preparado, o rango tá pronto. Oh, legal, churrasco! Só que beleza. Tem uma tempestade de neve a caminho da fortaleza. Vamos sair cedo para fazer um treinamento no frio extremo. Então vai ser contra o tanque? No estádio da fortaleza. Bem no meio da tempestade do século. O que é que você faz? Super Strikers! Super Strikers. Aperto gelado. Versão brasileira, DPN Santos. Divisão Tática, eu quero o relatório. Os escavadores estão trabalhando dobrado, coronel. A expectativa é de encontrar nos próximos minutos. Yanai, vocês estão escavando há mais de 3 semanas. Por que acha que vão encontrar agora? Capitão Uber, senhor, usei a probabilidade estatística para concluir que quanto mais tempo a gente procurar, maior a chance de encontrar o artefato. O que foi? Eu encontrei. Fala mais alto. Eu encontrei. Primeiro dia. Estamos a caminho dos Alpes e teremos que usar técnicas de sobrevivência avançadas. Ah, é. Tipo, como a gente vai sobreviver a esses assentos que nem reclinam direito? Hã? Quê? O tanque? Mas o que eles estão fazendo aqui? Dê-me minhas saudações. Oi, instrutor. Olá, instrutor. Oi, instrutor. Segundo os meus cálculos, está chegando uma tempestade de neve ciclônica intensificada por ventos catabásicos. Então, em 48 horas, o clima vai estar brutal. Ah, tudo bem. Afinal, estamos nos Alpes. Eu quero dizer que o clima vai chegar a condições extremas. Não. Estamos nos Alpes. O tempo vai fechar. O que foi? Eu só estava tentando ajudar. Como o Norshall disse, jogar contra o tanque durante uma mega tempestade requer técnicas avançadas de sobrevivência. E eu sei exatamente onde vamos aprender. Segundo dia. A gente vai se encontrar com o instrutor. O melhor lugar para experimentar as mesmas condições que vamos ter na fortaleza? Lá no alto. Que lugar frio, bicho! Isso não é um friozinho qualquer, é muito, muito frio! Se as condições do tempo já estão assim, dá para imaginar como é que vai ficar quando a tempestade chegar aos Alpes no final de semana? Ai! Shakes! Shakes! O que é que você tá fazendo aí, cara? Regra básica de sobrevivência, irmão. Não se afastar do grupo. Tá, tô indo. Até que enfim. Por que demoraram tanto? Uau! É magnífico! Nossa, é muito maior até do que eu poderia imaginar. Com esta descoberta, vamos nos tornar os maiores jogadores de futebol no inverno.
Dagoblar! Aê, bem legal! Agora tá quentinho. Assim tá bem melhor. O novo kit térmico do instrutor deve manter vocês confortáveis no frio. Agora, vou apresentar os seus adversários. As árvores? Os jogadores do tanque são substancialmente maiores que nós. Nossa vantagem será agilidade e velocidade. É fácil. É só apelar para uma jogada clássica como... Mata-giro! Mas a temperatura gelada e as rajadas de vento deixam o ambiente escorregadio. E o que é que a gente faz? Vocês vão jogar com travas mais longas nas chuteiras para aumentar a aderência. Manda as travas para cá, professor. Eu sinto muito, tanque. Vocês vão perder porque são todos uns pernas de pau. Nossa performance sempre mata pau. Pessoal, todos aqui. Eu acho que errei ligeiramente nos meus cálculos. Parece que, na verdade, a tempestade vai começar, bem, nesse momento. Ah, isso não é legal, gente. Alguém aí tem alguma ideia? Pode perguntar. Eu não vou te perguntar, bicho. Ah, vai, pergunta. De jeito nenhum. Então você quer perguntar? Tá bom, tá bom, tá bom. O que você faz? Precisamos de galhos, de algumas pinhas e de muita determinação. A tempestade chegou cedo. Ótimo. São as condições perfeitas para o treinamento de futebol no inverno. Com as informações que colhemos no... O senhor sabe o quê? A tempestade vai parecer um passeio na praia. Mas esse tempo é o pior que a gente vê por aqui há décadas. Talvez. Mas os dados que eu obtive do... são de milhares de anos atrás. São da era glacial. No dia do jogo, vamos congelar os Super Strikers para fora da partida. Terceiro dia. Escavamos um esconderijo de neve para nos proteger das intempéries durante a noite. Com as fortes rajadas de vento, a sensação de frio ficou bem abaixo do congelante. O North. Opa, fala aí, Joe. Valeu por ter salvado a gente, bicho. O que você fez foi um tremendo sucesso. Ah, não foi nada, cara. Mas a gente tem que sair daqui logo se eu quiser colocar o meu programa no ar. É, tá difícil, pessoal. A tempestade não melhora... Dingleblar! Shakes! Mano Shakes! Com licença, gente. Você só pode estar brincando, mano. Galera, o nosso amigo tá lá embaixo. E o Norse é o único que tem a técnica pra ir atrás dele. Que foi? É sério. Na metade do terceiro dia, o seu companheiro cai num buraco no gelo. Você só tem uma corda e inteligência. O que é que você faz? Isso não. Nossa. Mas o que o tanque quer com um troglodita congelado? Eu tô louco pra ver. Você já viu? Ah, claro. Você não vai acreditar. É fantástico.
Adivinha o que aconteceu com o tataratataratataratataravô do Thor? Eu não sei do que você tá falando. Deixa disso. Imita ele. Não! Imita, vai. Eu não quero. É uma ordem! Mas é mesmo cara de um, fuzinho do outro. Atenção! Chega de brincadeira. Falta só um dia pro jogo contra os Super Strikers. A gente tá aqui pra... É ele? Ô, Thor, acho que o seu tataravô tá querendo dizer alguma coisa. Ele não é meu tataravô, tá bom? Fica frio. O resgate tá chegando, Shakes, meu irmãozinho. Intrusos! Espiões! Atrás deles! Você tá numa caverna com um troglodita congelado e o tanque tá te perseguindo. O que é que você faz? Pula! Então, o que a gente faz pra escapar desses caras? Mondou Kahuna! A onda gigante? Achei que era invenção sua. Tudo no meu show é real, Shakes. Um, dois, três, sobe! E o que você faz agora? Confia em mim? Uber! Responda, Uber! O que houve? Não tem sinal de ninguém aqui. Certo. Voltem pra base, pra próxima fase do nosso treinamento. Entendido, coronel. Tá bem real pra você? Que legal! Uau! É de verdade? Que coisa notável! Um espécime praticamente intocado! Não. Intocado não. Ele tá congelado. Ô, instrutor, fala um pouquinho pra gente sobre ele. Esse espécime viveu na última era do gelo. Quer dizer que estava mais frio que agora? Bem mais frio, João Canhota. Na época, o planeta inteiro estava coberto de gelo. E o tanque está estudando um cara que sobreviveu a isso. Pessoal, não se preocupem. Temos nosso kit de inverno. Temos as nossas travas. Estamos preparados para qualquer coisa que venha do tanque ou do clima. Vamos pôr em campo o melhor time de inverno. Dia de jogo no geladíssimo estádio Fortaleza. Não exagera, Brenda. Eu não tô sentindo frio. Tanque contra Super Strikers. Quem é o favorito? O mais importante é saber qual dos times está mais preparado para enfrentar o clima. Surpreendentemente, o Strikers está enfrentando as condições do tempo melhor do que o time da casa. Deixando para trás o tanque aqui na Fortaleza. Legal!
Shakes, manda aqui! El Matador tá de olho no gol. Uma abertura fantástica! O time vermelho tá bem à vontade nesse clima nada agradável. Nada agradável? Não sei do que você tá falando, Brenda. Parece que o Super Strikers está mais preparado do que a gente pensou. Travas especiais. Muito esperto. Tomara que o seu tatara-tatara-tataravô ajude. Claro que vai. E ele não é meu tataravô, tá bom? Não se preocupem. Os Super Strikers podem estar mais rápidos agora, mas logo vão desacelerar com o frio. Vamos avançando no segundo tempo e o clima vai ficando cada vez pior. Um casaco teria sido uma ótima ideia, Meg. Hã? O Super Strike está pegando bem menos na bola. Empata o jogo! Qual será a próxima surpresa da partida, Mac? Ô, Mac? Quarto dia. A situação piorou consideravelmente. Não foi esse o final que eu planejei pro primeiro episódio, Shakes. É, a gente tá preparado pro frio, mas não pra isso. Pois é, o jogo tá escorregando entre os nossos dedos. Quem sabe a gente consegue vencer escorregando. Mondo Kahuna? Mondo Kahuna. Mondo Kahu o quê? Ah, vocês estão falando demais com o instrutor. Só me passa a bola. Esse é o momento em que o tanque vai tentar capitalizar o fato de que tá jogando em casa. Super Strikers está numa situação complicada. E o Mac também. Sabia que você ia gostar. Parece que o Shake está com seus próprios problemas. Vamos ver se o tanque consegue fazer 2-1. Fantástica defesa do Grande Bo. E ele manda direto pro North Shore. Mas parece que isso é bom. Ah, uma jogada desleal do capitão do tanque. Você tá jogando com muita neve, deslizando no meio do campo e sem travas na chuteira. O que você faz? 1, 2, 3... Sobe! Shakes impõe um ritmo inacreditável. É só ele e o goleiro! Gol! Oh, Mac, você voltou! Falei que eu não sinto frio, Brenda. Aí, Shakes! Beleza! O professor tinha razão. Para ganhar do tanque, tivemos que usar sérias táticas de sobrevivência. Devido às circunstâncias, parece apropriado um comportamento sobremaneira laudatório. Viu? Não sou só eu que não entendo o que ele fala. Eu quis dizer que... vocês arrebentaram em campo, viva! Você descobriu um cara no gelo, treinou em temperaturas abaixo de zero e ganhou do tanque no estádio Fortaleza. E agora, o que você faz?
Volta pra ensolarada Striker Land. Acende a churrasqueira. E assiste ao melhor reality de sobrevivência de todos os tempos. Eu sou o North Shore e este é O Que Você Faz. É isso aí, mano. Legal. É isso aí, legal. Aê. Diga adeus pro seu tatara-tatara-tatara-tataravô, Thor. Ele não é meu tatara-tataravô. E no fim foi uma ideia idiota mesmo. É, acho que não dá mesmo pra aprender nada sobre futebol com o troglodita. É o show do Bob Wilson! Eles são os arquitetos da ação, os mestres do espetáculo e líderes no seu, campo. Hoje vamos conversar com dois dos maiores capitães da Superliga, pouco antes de um duelo épico. Vamos receber o Rasta Mágico do Super Strikers e Vladimir Savic do Green Futebol Clube. Rasta Mágico! É bom estar aqui, Rob. Saudações, mortal de talk show que fala gritando. Bom, conta pra gente, qual é o segredo pra ser um líder em campo? Lamento desapontar, Rob, mas não existe segredo. Conhecer o time, a tática de jogo e liderar pelo exemplo, é só isso. Tá, e o que você acha, Vlad? A vitória é uma certeza quando a gente consegue prever as coisas do futuro. Então, quer dizer que você sabe o que eu vou comer no jantar hoje? Macarrão com queijo. Sozinho. O ancestral e poderoso livro do Grimm me permite ver todas as jogadas antes que elas aconteçam. Contemplem o grande poder do Tatinomicon! Eu prefiro deixar minha performance pro jogo. Super Strikers! Super Strikers! Antes do jogo. Versão brasileira, DPN Santos. Bem-vindos a Feratóvia, lar do Green Futebol Clube. Que brega! Os seus míseros mortais, zombar do poderoso Vladimir Savic! É isso aí, cara. Shakes, o Green acabou de ganhar do tanque, 4-0. E o Savic armou todos os gols. Eu acho que não vai ser tão fácil assim contra a gente. É. Mesmo que o Savic veja o futuro, ele só vai ver o Rasta Mágico acabando com ele. Se a gente trabalhar juntos e focar no plano tático, dá pra pegar um susto no Green. Vamos lá, gente. Junta todo mundo. Selfie do grupo. Ficou da hora. Você sabe o que a palavra grupo quer dizer, não sabe? Anteriormente, em Alunos Modelos, Terry gosta da Diana. Mas talvez a Diana esteja gostando do Bruce. Enquanto isso, Maurício e Lauro declaram seu amor meio que eterno por Mônica. Deixando-a dividida e confusa. Eu também tô confuso. Por que você quer assistir essa série, hein? É sério, Klaus. Chega de drama de adolescente. Alunos Modelos não é um drama adolescente, bom. É uma história clássica sobre o amadurecimento, o amor e o aprendizado. Numa faculdade para supermodelos. Além disso, tenho quase certeza que o Lauro, que é modelo esportivo, foi baseado no El Matador. O original é bem melhor que essa cópia. Selfie no ônibus! Uber, o que foi que aconteceu? Por mais que a gente seja forte, ou ache que é, nada se compara ao poder daquele livro infernal. Super Strikers. Bem-vindos ao Caldeirão.
Creio que nossas instalações sejam mais que adequadas para os seus preparativos. É tudo super moderno. Cozinha. Sala de jantar. Home theater. E o mais importante, esta é a sua área de treinamento. O campo de... Vem cá, só uma perguntinha. Você não acha que a gente merece coisa um pouquinho melhor do que o campo D? Ah, não se preocupe, ele é um dos melhores aqui. O campo D fica na masmorra. E, finalmente, quero mostrar o seu alojamento. Vocês sabiam que no século XVI, em Feratóvia, era de bom gosto ter o vaso sanitário dentro do quarto? Pessoal, é o seguinte. Acontece que o desempenho do Grimm em campo é muito melhor do que o desempenho fora dele. E o Savit está no centro de tudo que o time faz. Ele monta as jogadas. Domina o meio de campo. E com isso, garante os gols da equipe. Uou! Pelo jeito como ele sabia onde a bola ia estar... E passava sem ter que olhar. Será então que ele consegue mesmo? Sabe, prever o futuro? Não, não! Não se preocupa, Klaus. Não tem nada de sobrenatural nisso. Eu não tô falando do Savit. A quarta temporada de Alunos Modelos terminou em grande suspense. Na cerimônia de formatura da faculdade de moda, os alunos têm que desfilar para se formar. Mas a Mônica ainda não decidiu se ela tá meio que apaixonada pelo Maurício, que pode ser um vampiro, ou pelo Lauro, que é modelo esportivo. Mas aí, o Maurício tava desfilando quando o Lauro puxou uma estaca de madeira do rabo de cavalo! Ah, qual é, gente? É uma série tão boa! O quê? O seguro morreu de velho. Eu tô ligado, professor. Mas quer trancar a gente aqui mesmo, certeza? Nossa, que sinistro, que não é não? O Savit é um meio-campo excepcional, mas com certeza ele não vê o futuro. Quando você sabe como a sua equipe joga, pensar duas ou até três jogadas à frente não é uma coisa sobrenatural. Como é que você se vê passando pela gente, capitão? Não vejo. Três. Desculpa, mano Shakes, o passe foi ruim. Parece que eu tô precisando treinar mais. Tá brincando? Foi fantástico! É! É incrível! Jogadas na minha frente, bimba, de calcanhar. Muito legal! É, coisa linda! Arrebentamos no treino, galera. Não vejo a hora de enfrentar o Grimm. Isso, Shakes. É porque você não imagina a derrota dolorosa que está te aguardando. E deixa eu adivinhar. Você previu tudo com o Datinomicon! Você tá confiante porque acha que o Rasta Mágico pode me derrotar. Mas eu consigo ver cinco jogadas à frente com facilidade. E parece que o seu capitão não consegue ver nem três. Ah, é o matador. Parece que o momento é apropriado para uma selfie chocada.
Como é que o Savitch sabe do nosso treino? Mas aquela porta gigante estava trancada. Não tinha como ele ver a gente. Deve ser algum tipo de truque, não é não? Mas como isso é possível? Já vi em todos os fóruns da Alunos Modelos, já li todas as teorias dos fãs, mas ninguém sabe de nada. O único jeito de descobrir o que vai acontecer é vendo... o futuro! O Tecnomicon! Não? Nada? O que você tá fazendo? Tô procurando o Tecnomicon. Deve estar escondido numa câmara secreta. Igualzinho ao diário de 300 anos do Maurício que estava escondido no castelo da irmandade dele, a Glita Vampa Vampa, na faculdade de moda. A Jenny encontrou por acaso quando ela foi procurar o Terry, que talvez seja um robô. Até porque nenhum ser humano consegue manter a pose tanto tempo. El Matador? A série é boa. Ah, qual é, professor? Duas sessões de treino no mesmo dia? Reclama com o seu capitão. Foi ele quem pediu. Tem uma coisa que ele quer que todos vocês vejam. Mas o Klaus e o El Matador não estão. Alguém sabe aonde eles foram? Essa eu sei. O Klaus com certeza quer saber o que acontece naquela série boba que ele assiste. Enquanto isso, o El Matador tá tentando quebrar o recorde mundial de série. Pessoal! Finalmente tô no domínio da situação. Esses túneis não acabam nunca mais. É, como naquele episódio de Alunos Modelos em que a luz... Selfie silenciosa. Olha ali! Eu evoco o poder e a força do Tecnomicon para abrir as cortinas do tempo e revelar o que acontece na quinta temporada de Alunos Modelos! Hã? Por favor, revele o que acontece na quinta temporada de Alunos Modelos! Por favor! Eu não entendo. Tá parecendo aquele episódio de Alunos Modelos? Não é uma série boa, Klaus. Essa foi por pouco. Por pouco mesmo. Ainda bem que nós percebemos que eles estavam vindo pra cá. Imagine o problema que seria se eles encontrassem um livro que realmente funciona. Noite de jogo aqui no Caldeirão. O Savitch aterrorizou o tanque exibindo total domínio do meio de campo, Brandon. Mas o time vermelho não se assusta com facilidade, Mac. Vai ser preciso alguma coisa mágica pra ganhar essa. E o Green pode ter exatamente isso. Vai. Não me diga que você acredita nessa bobagem de ver o futuro. Bom,
Às vezes eu comento os jogos com tanta precisão que eu me pergunto se eu não tenho o dom. Ai, isso é... Ridículo? Hã? Quem vai ganhar a Batalha dos Capitães? Capitães? Para! Você deve correr por trás e pegar a bola no centro do campo. Nossa! Que previsão sinistra do capitão do Green! Uau! Que bomba ele soltou! O Super Strikers escapou por pouco. Uau! O Rasta Mágico tá dando um gostinho do seu próprio remédio para o Grimm. Foi quase! Os Strikers não estão com tanta sorte. Será então que o Rasta Mágico também é um... Jogador excepcional? Eu também sei fazer isso. O primeiro tempo já tá quase no fim e o placar continua 0-0. Os dois capitães vão se equiparando jogada a jogada. Deixa de teatro, Savitch. Eu sei por que você tá fazendo isso. Mortal arrogante. Agora vou mostrar como os meus poderes são reais. Saia pela esquerda e passe a bola. Inacreditável! É como se o Savitch estivesse em vários lugares ao mesmo tempo. O quê? Gol! Mais uma vez, Vladimir Savitch coordena perfeitamente as jogadas do Green. E se a coisa continuar desse jeito, não precisa ser vidente pra saber... E os Super Strikers vão... levar uma surra. Ha! Estamos ficando bons nisso. Eu convenci vocês de que poderia liderar o time. E decepcionei a todos. Conhecer o time e a estratégia não vale nada contra o Savitch. Vai ver, ele consegue mesmo ver o futuro. E daí? Não importa se ele tem 8 pernas e solta fogo pelas ventas. Com a sua liderança, a gente ganha de qualquer um, em qualquer hora, em qualquer lugar. Você é um líder de verdade. Você é o nosso capitão. Selfie do time todo. Calma, calma aí, que dessa vez vai aparecer todo mundo. Aí, me dá isso. Não! Eu tenho que registrar esse momento especial. E o meu visual fantástico. O que é isso? O melhor jogador da Superliga. Ai, não! Aquela coisinha pequenininha lá no fundo. O que é isso? E olha ali de novo. Tablão? Um drone com câmera? O Savitch não prevê o futuro. Ele tá espionando a gente. Foi assim que ele ficou sabendo dos detalhes do nosso treino. Mas como isso explica a previsão dele em campo? Acho que eu sei como. Bom, Savitch, vamos lá. Passe baixo, 75 graus à esquerda. Toca de calcanhar e corre para a esquerda. Drible 30 graus à esquerda. Cuidado com... Você ainda acha que consegue me vencer? Eu vi o futuro. E se prepara, porque o seu mundo está prestes a desabar. O que que o Shake está fazendo? Nem eu consigo prever, Brenda. Agora somos só eu e você.
jogada impressionante do Rasta Mágico. Mas aí vem o Savite. O Rasta chegou na frente. E o Shake está bem ali. Acho que eu sei o que a gente vai dizer agora. Com certeza, Brenda. Gol! Que beleza, pessoal! A gente conseguiu! Oh, não! Alunos Modelos foi cancelada. Eu nunca vou saber se a Mônica escolheu o Maurício ou o Lauro. Esse é um detalhe do futuro que eu não tô afim de saber. Dá uma olhada, gente. Sério? Pensei que o Green tivesse aprendido a lição. Vamos derrubar agora. Pera aí. É meu. Selfie de 360 graus com o grupo. Junta aí, gente. Não! Mas que Green Futebol Clube que nada! Isso sim é de dar medo! Eu sou o agente 1. Eu sou o agente 2. Nós somos o comitê disciplinar da Superliga. Como posso ajudá-los, cavaleiros? Tenho que me preparar para um jogo. Eu sinto muito. Mas você não vai para jogo nenhum. É mesmo? Mas e por quê? A sua licença de treinador? Já expirou. Super Strikers! Super Strikers! Licença para treinar. Não posso tratar disso depois? Tenho que preparar meus jogadores para o... Regra 8.43 da Superliga. Treinadores não licenciados não podem dar instruções para os seus times. Agora, por favor, nos acompanhe. Pegamos o professor. Estamos a caminho da central. Dizendo, bicho. Todo mundo! Strudel pro Bo! Professor, cadê você? Na central da Superliga. Minha licença de treinador está vencida. O quê? Tenho que refazer o exame de treinador da Superliga para poder ir pro jogo. Estão te obrigando a renovar a licença? Achei que o professor tinha nascido treinador. É, até os outros treinadores te chamam de professor. E a tática de jogo contra o tanque? É. O que a gente faz, professor? Eu tô proibido de dar qualquer instrução. Mas o que eu posso dizer é... que eu tirei uma foto com flash. Que ficou no drive do computador. No geral, vocês estão bem. Mas a vida não é um jardim. Eu tenho que ir. Ligo assim que terminar. Mas o jogo já vai começar. Bem-vindo à central da Superliga. Vai ver que é até bom que o professor não venha. Essa foi a pior preleção que eu já ouvi em toda a minha vida. Não faz o menor sentido. Quem sabe não é pra fazer. Como assim? Foi alguma espécie de código? Foto com flash, no drive do computador. No geral, não é um jardim.
Flash. Drive. No. Jardim. Senhores candidatos, por favor, digam seus nomes e o motivo para fazerem o teste. Olá, o meu nome é Helena e eu quero ser a melhor treinadora da Superliga do mundo pra esmagar quem ficar no meu caminho. Próximo. Oi, tudo bem? Eu sou o Norman. Ou Norm. Ou me chama como você quiser. Eu tô aqui por causa da minha aptidão pra inovações táticas. E finalmente, senhor. Olá. Sou o professor. E eu estou aqui porque tem um jogo pra vencer. E aí, pessoal, alguém deu sorte? Legal. O professor bolou três maneiras de passar pela defesa do tanque. Mas a gente precisa de alguém com talento de treinador para interpretar essas táticas. Dá licença. Siga a linha sinuosa e tome cuidado com os X grandões. Parecem perigosos. Qual é? Fala sério. Isso ajuda, matador. Gente, o El Matador não tá errado. Esses X são o que é de mais perigoso na Superliga no momento. Dia de jogo em Strikerland! O time do Coronel Van Panchep vem neutralizando os melhores ataques da liga com essa nova formação defensiva. Vai ser preciso um toque de gênio do professor pra ganhar a partida. Mas antes de qualquer coisa, ele precisa mesmo é aparecer pra partida. O que é que pode ser mais importante que o jogo? Hoje veremos se vocês têm aptidões para ser um treinador da Superliga. O fato de eu ganhar o título três vezes não está contando? Regras são regras, professor. Preciso dizer, fiquei surpresa do senhor ter deixado sua licença vencer. Até onde eu sei, não deixei. Pode parar aí mesmo, senhor. Você sabe que o meu time está jogando nesse momento? Como vou acompanhar o jogo? Eu entendo, professor, entendo mesmo. Mas... regras são regras. O Super Striker tá no ataque! Mas eles têm que encontrar um jeito de passar pela formação defensiva mais forte da liga. São duas linhas de gigantes das montanhas. A Cortina de Ferro. Jogada 1. Vamos de 1-2 contornando a Cortina de Ferro. Bela jogada do Super Strikers! Mas não foi bom o suficiente para atravessar a cortina. O Coronel Von Panchop ganhou o primeiro round da batalha tática. Não foi muito difícil, já que o oponente dele não apareceu. As escolhas táticas corretas no momento certo ganham uma partida. No primeiro teste, vocês terão que ajustar a formação da equipe para vencer cenários gerados por computador. Vai ser um desafio até para o senhor, professor. Pronto. Hã? Ótimo trabalho. Agora vamos tentar um cenário ligeiramente mais difícil. Que tal? Oh, correto novamente. E agora, que tal... mais alguma coisa? Ele já conseguiu passar por todos. Qual o próximo?
Ai, só de ficar perto dele, eu já me sinto uma treinadora melhor. Será que ele autografa o meu rosto? O Super Strikers partiu novamente para ataque. Será que o time se sai melhor dessa vez? Jogada 2. Vamos mandar a bola por cima da cortina de ferro. Parece que a jogada vai ser boa para o Super Strikers. Mas, novamente, a cortina de ferro se fecha antes que eles consigam passar. Parece que o professor conseguiu instruir a equipe. A gente não contava com isso. Não se preocupe. Sem ele aqui para dar as ordens, os Super Strikers não vão ter nenhuma chance. O segundo teste vai colocá-los contra uma das forças mais astutas e desleais do futebol. A imprensa. Nós temos um problema. Um momento, por favor. Eu esqueci minha nova senha. Já tentou 1, 2, 3, 4? Ou senha mesmo, eu sempre uso a palavra senha. Você já tentou reiniciar? Esse não é o tipo de protocolo de segurança que a gente espera da central da Superliga. É, tem alguma coisa errada. O que quer dizer? Para ser um bom treinador, é preciso 3 coisas. Motivação, tática e uma boa intuição. E a minha diz que tem alguma coisa fedendo mais do que o sanduíche que eu encontrei no ônibus do Strikers. Não era um cheiro tão ruim assim. Agora é o seguinte, eu tenho muito pouco tempo para descobrir o que está acontecendo aqui. E seria muito bom se eu tivesse uma dupla de assistentes. Pronto. Resolvido. Quem é o primeiro? Norman. Pergunta 1. Você vai enfrentar o Invincible United. Como é que pretende lidar com Scarra? Eu tenho, algumas ideias. Eu usaria jogadores de meio campo em profundidade para impedir que o Scarra chegasse até a área atrás da linha da zaga. Aí, os laterais eliminariam o perigo nos espaços muito abertos. Quando o Scarra avançasse, os laterais recuariam. E quando ele recuasse, os laterais avançariam. Entendeu? Ótimo. Agora, na segunda etapa, é que as coisas ficariam um pouquinho mais complicadas. Então, você vai me contar o que tá acontecendo? Eu não acho que a minha licença venceu por acaso, mas eu preciso de provas. No geral, estão bem. A vida não é um jardim. Isso não faz sentido. Para de se preocupar com isso. Isso não é problema seu, agente 1. E onde vamos achar essa prova? As câmeras de segurança! Alguma coisa me diz que o teste não prepara a gente totalmente para ser treinador. Você nem pode imaginar. Temos que achar um cartão de acesso. Bom, não necessariamente. É o melhor jeito de atravessar uma defesa fechada. Bom, vamos começar com ontem à noite. Você tá analisando todas as telas ao mesmo tempo? Quando tem que analisar 5 horas de jogo todos os dias, você se acostuma. Deu defeito? Ou é alguém tentando encobrir seus rastros? Bom, o tanque parece que está mais que satisfeito em segurar o empate. O Super Strike está desesperado para conseguir a vitória em casa. Jogada 3! Vamos fazer um corta-luz para abrir espaço no meio. O resto deixa comigo.
O Super Strike está apelando pro corta-luz. E o Rasta Mágico não consegue achar uma entrada. Mas foi só uma distração. E o tanque caiu feito um patinho. Nossa, por pouco. Essa defesa do tanque é mesmo impenetrável. Agora, mais do que nunca, o Super Strikers precisa do professor. Vocês não se lembram do que conversamos antes do primeiro tempo? Aparentemente não, porque isso tá um lixo! Como é que foi? Acho que eles entenderam meu ponto de vista. Professor, agora é o senhor. A conversa do intervalo é uma das funções mais importantes do treinador e é o seu último teste. Sabe o que é engraçado? Eu tenho uma fala pronta, mas não é pra vocês. É pro meu time, que tá em campo lutando com dificuldades sem mim. E o pior que tudo isso... é uma armação. O buraco na janela. As novas senhas. Vídeo de segurança faltando. Vocês foram invadidos. E a minha licença simplesmente venceu no dia do jogo contra o tanque? Prestem atenção nas entrelinhas. Nas entrelinhas. Para, pessoal. Não vamos desistir agora. A gente só precisa de... Não. Eu não sei o que dizer. Cara, isso de ser treinador não é fácil. Helena, Norman... infelizmente, terão que tentar de novo. Professor... o senhor foi muito, muito, muito bem. Hã? Você não vai saborear um momento nem nada? Faltam 5 minutos pro início do segundo tempo. Se eu não conseguir ajudar meus jogadores, vou ter falhado como treinador. Com licença ou não? Isso quer dizer que o senhor encontrou... um jeito de rasgar a cortina de ferro. Vocês vêm ou não? Não desanima, pessoal. O professor vai socorrer a gente. Tenho certeza. Aqui é o Rasta Mágico. Por que você tá me ligando? É dia de... Muito bem. Vamos fazer o seguinte. Norman. Quero que faça o esboço da minha nova tática. Isso seria uma honra. Helena, descubra um jeito mais rápido de chegar a Strikerland. Eu já descobri. Tenho que avisar vocês. Comigo é com emoção. Já avançamos bastante no segundo tempo. E parece que se esgotaram as ideias dos Super Strikers. Esse jogo parece mesmo que vai acabar em empate. Rasta, parece que a coisa não tá fácil pra vocês. E pro professor. Os Super Strikers não têm mais jogadas. Ataquem! De repente, o tanque renasce pro jogo. Será que vai sair um gol nos momentos finais? É sério. O professor só disse, tipo, 4 coisas. O que é que tem a ver se a vida é um jardim? Pra mim, é uma coisa que não tem nenhum nexo. Para com essa obsessão. Você sempre faz isso. Espera aí, professor. Regra 8.43. Treinadores sem licença não podem... Eita. Nossa. Regra número 1. Saiam logo da minha frente. O ataque do tanque está cada vez melhor. Uau! Isso é que é chegar atrasado. E será que o professor ainda consegue levar o time a um bom resultado?
Relaxa. Não tem jeito de ele ter inventado uma nova tática. Ele estava lá fazendo o teste. Como é que vocês estão? Nada bem, professor. Nenhuma das táticas funcionou. Bom, se não dá para contornar, vamos passar por cima ou atravessar direto. Vamos jogar. Entre as linhas. Jogada 4. Ocupem o espaço entre as duas linhas de defesa da cortina de ferro, frustrando o tanque e forçando uma movimentação. Aí, ocupamos o espaço aberto. Será que o Super Strikers vai conseguir fazer o que não fez o jogo todo? Finalizar uma jogada? Eles entraram no meio das linhas defensivas. O Uber não sabe se mantém a posição ou se avança. Vai, gente, vamos lá. Quanto tempo tem que ser treinador para que uma situação dessas não arrepente os nervos? Nem imagino. Agora chega dessa bobagem. O Super Strikers finalmente atravessou a cortina de ferro. Conseguimos, irmãzinha. Vocês se saíram muito bem, mas ainda tem muito que aprender até se tornarem técnicos da Superliga. É, porque enfrentar o professor vai ser o teste mais difícil das suas vidas. A central da Superliga. Devido a uma falha de segurança, decidimos refazer os exames de todos os técnicos. Isso é ridículo! Isso é uma pergunta! Eu entendo. Eu realmente entendo. Mas... regras são regras.